you do to me. Oh, it's what you do to me. What you do to me. Olá, William, tudo bem? Olá, tudo bom? Seja muito bem-vindo ao programa Vitrine Plus. Obrigado, Débora, pelo convite. Fico muito feliz de estar aqui para falar um pouco do meu projeto para vocês. Ótimo. Vamos falar que há algum tempo, vamos dizer assim, esses anos todos vem melhorando essa qualidade de vida para os pets. O tutor tem um novo olhar. Sim. Agora a gente tem ótimos profissionais, com muita coisa boa para apresentar aos tutores. Vamos falar então sobre este projeto maravilhoso que é Cão Obeso. Me chamou muita atenção toda vez que eu venho aqui no hospital veterinário. E eu fiquei encantada, assim. Eu gostaria muito de saber, como também acho que o público gostaria de saber sobre este projeto. Então, a palavra é sua. Fique à vontade. Muito obrigada. O projeto Cão Obeso, ele surgiu esse ano, na verdade, junto com as minhas orientadoras do mestrado. Recentemente, a gente começou a planejar ele agora no início do ano, justamente porque a obesidade, ela ainda é uma coisa muito recente para o proprietário. Exato. Né? Até para a medicina humana, né? Hoje em dia a gente tem que entender que a obesidade nossa e como dos animais também é uma doença que precisa ser tratada seriamente. Verdade. Algumas vezes a gente acaba esquecendo que é uma doença, acha bonitinho o cachorro ser mais gordinho, acha bonito o cachorro ter uma gordurinha ali, um acúmulo de gordura aqui, onde tem que apertar, então a gente acaba esquecendo que isso realmente é uma doença e precisa ser tratado. O intuito então do projeto, o que que é? A gente visa a saúde do animal com emagrecimento saudável. Ótimo. Então o que que a gente faz? Nós fazemos uma avaliação desse animal, o proprietário, o tutor, traz o animal para a gente faz uma avaliação, vê se ele se enquadra realmente como um quadro de obesidade. Às vezes o proprietário tem dificuldade em saber se o animal é realmente obeso ou não. Uhum. Então a gente faz essa avaliação para ele e fala, olha, realmente ele é um animal obeso que precisa de tratamento. Uhum. Fazemos uma avaliação cardíaca desse animal, eletrocardiograma, ecocardiograma, exames de sangue, para a gente ver se está tudo bem realmente com ele, de protocolo, faz exames para o fígado, para o rim, hemograma, bem completo. Colesterol bem completo, mais completo possível, para a gente realmente ver se só a obesidade realmente que ele tem. Ou acomete alguma outra patologia. Ou se tem alguma outra doença que pode atrapalhar o desenvolvimento do projeto ou tratamento, né? Que pode comprometer a saúde dele por causa dessa doença. Uhum. Em seguida, depois disso, se o animal estiver tudo bem com ele, a gente começa a passar para o proprietário as orientações com relação à alimentação, com relação à rotina do animal em casa, como deve ser. Uhum. E a gente orienta a trazer aqui para ele fazer um exercício monitorado para a gente ver exatamente isso. Qual a intensidade do exercício que esse animal suporta. Certo. Por ele ser obeso, então a gente sabe que ele não vai aguentar um exercício tão forte quanto o animal magrinho. Exato. A gente tem que saber a intensidade, o tempo de exercício, para não comprometer principalmente a articulação e os ossos desse animal, que é um grande problema hoje em dia dos animais obesos. Exato. É o desenvolvimento de problemas articulares e ósseos. Uhum. Então a gente tenta fazer todo esse programa para a gente conseguir fazer bem certinho para esse animal. É personalizado, então cada animal ele vai ter um tempo certo de esteira, uma velocidade. Uhum. E o intuito do projeto é que da idade. Imagina, também. Sim, a idade influencia bastante. Uhum. Então a gente sabe que animal mais novinho, eles têm um pique maior, mesmo sendo gordinho, eles conseguem desenvolver um tempo maior. Aí os animais mais idosos, algumas vezes eles não vão conseguir desenvolver aquela atividade tão bem quanto os animais novos. Uhum. Então a gente visa justamente procurar encontrar o ideal para aquele animal. Então, o objetivo do trabalho, o que é? No final do projeto, a gente passa para o proprietário, olha, em casa faz essa dieta mesmo que está funcionando, nessa quantidade que você está fornecendo mesmo de alimentação, e o exercício para ele, o ideal é que seja desse jeito, tantos minutos, nessa velocidade, com uma pausa de tantos segundos, de tantos em tantos tempos, pelo menos tantas vezes por semana. Bacana. Então, o proprietário vai sair daqui sabendo, quando acabar o projeto, o que ele tem que fazer com o animal em casa para continuar o tratamento em casa? Bem orientados. Bem orientados. Bacana. O projeto é recente. Sim. Mas dentro desse tempo, há uma demanda maior desses animais? Surgiu muitos animais? Como que tá? Tem muitos pacientes? Tenho. Atualmente a gente tem mais ou menos cerca de 12, 13 cadastrados.
Infelizmente não são todos que podem participar do projeto, porque às vezes tem alguma outra doença, a gente acaba descobrindo que nos exames apareceu alguma doença, que ele pode comprometer o tratamento, ou até mesmo o proprietário, às vezes acontece alguma coisa que ele não pode mais trazer o animal para a gente. Então a gente tem algumas limitações para fazer o projeto. Exato. Atualmente a gente tem entre 12 e 13 animais cadastrados, desses atualmente a gente tem 5 fazendo a rotina de esteira. Tem mais uns 2, 3 que estão tentando fazer adaptação, que eles não gostam muito da esteira, então a gente está tentando acostumar eles com a esteira. Aos poucos. Aos poucos. Mas a gente nota muitos, a gente vê uma rotina muito animal obeso, mas que acaba o proprietário acha que não precisa. Né? Então, depois que a gente começou a divulgar um pouco mais, a gente está tendo uma procura maior. No início a gente tinha só 2, 3 animais. Aí agora desse último mês para cá a gente já conseguiu mais uns 10, já conseguimos praticamente 12, 13 animais. Olha. O intuito é que a gente tem pelo menos 15 animais, que é o que a gente consegue fazer nesse. Para ter um índice bacana, para a gente ter bastante resultados. E para a gente também conseguir, às vezes, divulgar esse trabalho para fora também. E tocar o projeto. E tocar o projeto, se Deus quiser. Bacana. William, como que funciona esse procedimento aqui no Hospital Veterinário, aqui em Lages? É, o proprietário ele pode vir aqui diretamente no CAVE ou acabar ligando para cá. Pede para fazer a ficha de inscrição do animal obeso. O pessoal da secretaria ele já conhece o protocolo, então ele vai anotar para mim o nome do proprietário, o nome do animal, o telefone para contato. Se o proprietário puder passar para a gente o peso, mais ou menos, a raça, para a gente ter uma ideia, se ele pode se enquadrar no projeto, eles anotam também para mim. Aí eu vejo na agenda quando que eu tenho uma vaga disponível e a gente acaba combinando o horário para ele vir aqui, um dia em horário para ele fazer uma primeira avaliação. Tá? Essas avaliações, a princípio, a gente conseguiu patrocínio do laboratório, então a gente conseguiu isentar o pagamento desses exames a princípio. Sim. Então, a princípio, é só ligar, fazer o cadastro que a gente entra em contato para fazer as avaliações. Vamos falar um pouquinho do procedimento. Eu gostaria então que você falasse. O cachorrinho, o cãozinho entra, quais são os procedimentos iniciais? Isso, a partir do momento que ele começa a participar do projeto, a gente faz rotineiramente um exame de eletrocardiograma para a gente avaliar frequência cardíaca, como é que está o coraçãozinho dela, se está trabalhando bem, se tem algum problema eletrocardiográfico. A gente faz a pressão arterial também dos animais, porque a gente sabe que, assim como a gente, quando a gente passa um pouco do peso, a nossa pressão arterial começa a dar alteração. Então a gente faz rotineiramente, todo dia antes do exercício. A gente afere o eletrocardiograma, afere a pressão arterial, faz às vezes uma avaliaçãozinha, uma auscultação no animal. Coloca ele na esteira, pelo menos 30 minutos, né? A gente tenta adequar a velocidade para o animal conseguir cumprir os 30 minutos. Terminando o exercício, a gente afere novamente a pressão arterial e o eletrocardiograma para ver se o exercício pode interferir alguma coisa nisso. William, qual é o tempo de tratamento hábil para esse paciente aqui no hospital? Ou depende muito de evolução do tratamento, da condição em casa, aqui, né? Enfim. Sim. Aqui no nosso projeto, o tempo que ele vai ficar fazendo o projeto é de aproximadamente 2 a 3 meses. Certo. Mas o tratamento não acaba quando a gente acabar o projeto. O proprietário tem que saber que, assim como a gente, quando a gente fica acima do peso, depois que a gente emagrece, a gente tem que continuar fazendo dieta, fazendo exercício. Então a gente passa isso para o proprietário. O que a gente orienta? A perda de peso do animal não pode ser muito agressiva. Assim como para a gente faz mal o animal perder peso muito rapidamente. Exato. Então o animal, a gente orienta o proprietário que ele deve perder no máximo 2% do peso por semana. Esse é o ideal. Então o tempo final de tratamento vai depender de quanto o animal precisa perder no total. Certo. Se o animal precisa perder muito peso, aí então às vezes vai 4, 5, 6 meses. Assim como a gente, o proprietário não pode ter pressa em fazer o animal emagrecer. Se emagrece muito rápido, tem muito problema também, principalmente de eletrólitos. Olha. Principalmente também de descarga cardíaca também. Exato. Pode ter uma alteração também. Verdade. E também o animal ganha peso muito rapidamente, se ele perde muito rapidamente. O que vai rápido, volta rápido. Exato. Então, o ideal é que seja uma perda bem tranquila, progressiva. Então, o projeto, a gente vai estar monitorando isso também, para ver se o animal não está perdendo muito peso, muito rapidamente, que isso pode fazer mal para ele também. William, desses pacientes que você tem, algum resultado já significativo? A gente está bem no início do projeto ainda. Esse é o primeiro mês que a gente está efetivamente ótimo, fazendo. Ótimo. A Pretinha, ela já teve uma melhora na qualidade de vida.
né? A proprietária fala que ela não conseguia subir escada, tinha muita dificuldade de subir na cama. Olha. Hoje em dia ela já fala que ela acorda mais cedo por causa do projeto, já a rotina dela já melhorou bastante. Uhum. Acorda mais cedo, sobe na cama, já pula da escada até, já faz mais arte. Com relação à perda de peso, a gente ainda não chegou a fazer uma aferição final do peso dela, mas a gente estima que ela já deve ter perdido nessas primeiras duas semanas em torno de 200, 300 gramas, o que é um peso, uma perda de peso excelente para ela, está dentro do que a gente esperava. E o intuito é que isso continue progressivamente, essa perda de peso. Exato. E a parte nutricional desse tutor em casa com esse animal? É, a parte nutricional, a gente passa as orientações para o proprietário em casa. A gente orienta o proprietário qual as melhores rações, qual a quantidade que deve ser fornecida, com que frequência deve ser fornecida. O proprietário fica com dó porque parece que é muito pouquinho que a gente está falando, né? Mas a gente, aquele pouquinho já tem a necessidade... Há um benefício. Já tem um benefício, já vai ter a necessidade diária de proteínas, exato, de carboidratos, exato, de calorias necessárias. Então, para o proprietário pode parecer pouquinho, mas para o equilíbrio do animal... Tá excelente. É normal, né? A gente que tem os animais sempre pensa... A gente sempre fica com dorzinha. E a gente fica com dor. A gente tem que aprender também que, assim, o animal só vai emagrecer se a gente fizer alguma coisa. É como se fosse criança mesmo. Se o pai não faz a dieta na criança, a criança não tem vai que perder ser rigoroso peso. Mesmo. Então, o tutor ali, os pais do animalzinho, tem que ser rigoroso também na dieta do animal, verdade, também. Não pode ficar com dó de ser pouquinho de ração, não pode ficar com dó de comer alguma coisa e não dar um pedacinho para o animal. Meu Deus. Felizmente tem que ser bem rigoroso. Meu Lembrar Deus. Que a obesidade é uma doença e que o animal pode acabar... E acomete muitos órgãos. Comete muitos órgãos. Que vai surgindo com o tempo, sim, enfim. Problema articular, principalmente, cardiovascular, problema, exato, respiratório. Tem muito animal que tem dificuldade respiratória porque é muito gordinho. É. Tem animal que tem muito problema cardíaco por ser gordinho. Pressão arterial alta, isso como pra gente também faz mal, pro animal também faz muito mal, ter a pressão arterial muito elevada. Nossa, tanta coisa boa, né, pra gente falar. Sim, tem bastante coisa pra gente falar. Obesidade é uma coisa que hoje em dia é um tema muito recente, então a gente tem muita coisa ainda pra trabalhar em cima. Evoluirmos. Sim, com certeza. Alguma coisa que você gostaria de pincelar deste assunto? Sim, gostaria só de lembrar a todos os proprietários que a obesidade... ela é um problema sério, evitar de tentar tratar em casa. Então, que a gente vê muito assim, eu comecei uma dieta em casa. Mas como? Sozinho, sem acompanhamento. Então, lembrar o proprietário que é uma doença, então o veterinário tem que estar envolvido no tratamento. Não é errado você levar o proprietário só porque está gordinho. Não, é uma doença, ela tem que ser acompanhada realmente, exato, né? Então, é que nem aquela coisa, a gente sabe que tem que ir nutricionista, que não pode ficar fazendo dieta, se a torta é direita, a mesma coisa para o animal. Então, lembrar os donos, os animaizinhos, os pais desses animaizinhos, que tem que levar no veterinário para fazer uma avaliação completa antes de começar qualquer tipo de tratamento para emagrecimento. Exato. Maiores informações? Maiores informações é só ligar aqui diretamente para o CAV ou procurar. É, período da manhã, estou sempre aqui, pode vir me procurar que eu posso esclarecer qualquer dúvida que o proprietário tiver sobre o projeto. Ok, muito obrigado. Imagina, valeu. Obrigado a você. Sucesso nesse projeto. Obrigado para vocês também. Obrigado. Muito obrigado. Oh, it's what you do to me.